Salve aí, rapaziada! Bocão GFM iniciando mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí. Aproveitar a semana aí, que final de semana. Hoje é segunda-feira, né? Tá gravando aí durante a semana. Ajeitar algumas coisinhas no carro. Tem ficado do nosso agrado. Já passei ali, troquei a bateria, que a bateria dele tava. Tava marcando verdinho, mas ela tava. Qualquer coisinha que você deixava ali, ela riava. Não tava segurando carga, não. Do cara que tinha colado os polos. Ajeitar algumas coisinhas, levar uma roda ali pra arrumar agora. Prender o para-choque traseiro arrancou. Levar uma roda ali pra arrumar, que eu quebrei uma roda. Roda rodando, que o pneu estourou, a roda pegou no chão. Mas é isso aí, vamos dar sequência no vídeo aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, já aproveita e se inscreve agora, deixa o seu likezinho, curte, compartilha com os amigos aí, porque mais um conteúdo pro canal aí, dia dos drift. E final de semana agora tem moído lá em Uberlândia, lá no Arena Reis. Botar lá pra subacar, se Deus quiser e ele quer. Alô, rapaziada, tamo junto aí, dá sequência no vídeo aí, solta a vinheta. É aí, ó, agora vai ficar top. Levei ele no William, né? Prendendo o para-choque. Ó o Thiagão aí, ó. Sábado é nóis, Thiagão? Vamos ver, né? Hã? Vamos ver, né? Aí. Coçando. É o homem do Chevette, sabe? Vocês vão ver ele aí, né? Ó os socos aí montando o pneuzão, né? As rodonas. Do lado de cá já tá as quatro, ó. As duas, quer dizer. Agora sim, ó. 18 no carro, tudo. Pneuzão foi pro saco. Tirando as. Comprei quatro rodas novas pra não dar desigualdade nas cores. Aí tô com essas duas aqui agora reserva, vou vender. Arrumar a carretinha também, uns lugares de prender melhor aqui. Cortei aqui que tava amassado, mandei dobrar outra chapa. O William vai arrumar pra nós. O que mais? Ó, querendo fazer uma caixa de ferramenta e guardar o macaco. Aí levei lá no William lá. Arrancou aqui o pedaço que tinha ficado aqui, ó. Ô, dó. O pai vai te plotar da GFM. Aí prendemos o para-choque aqui bem prendido. Prendemos aqui também, coloca uma chapinha do lado de dentro aí, ó. Aí batemos o zibit. É o zibit aí. Agora ficou filé, agora ficou firme. Já tinha soltado tantas vezes. Arrumar a chave. O carro tem chave, chave, reserva e manual esse carro, hein? Só não é o único dono. Arrumava pra trancar aqui, ele tranca todo, hein? Só não tranca aqui. Prende, porque sabe, nós vai botar a roda pra sair não, Sox. Vai lá pra bambear? Hã? Ou pra bambear. Cê é doido. As da frente tem que ser bem prendida. Eita desgrama, agora ficou no naipe. Você não é o fortão? Hã? Esse aqui chegou invicto. Chegou um carro de força, vai. É, galera, o vidro do carro veio pulverizado, ó. Quando pintou por dentro, só passa no estilete aqui pra limpar. Vamos dar o grau aí. O Serinho tá ali fazendo os forros de porta. Rapaziada, montamos aí as portas. Teto solar agora funciona. Ó, se liga. Ah, vidro elétrico. Agora ficou filé. Farol de LED. Só o filé, agora guarda ele ali na garagem ali. Agora tá bonitão, ó. Rodona nova. Pneuzão novo.
rapaziada. Mais um grau foi dado no Ômega aqui. Estamos aqui no Patos Para-Brisa, Patos de Minas aqui. O pessoal viu nos vídeos aí, tá com o para-brisa rachado. Tinha batido essa ponta aqui do capô aqui. Esse capô que o Renatinho me deu o outro também, mandei pintar. Bati a ponta do capô aqui no para-brisa. E aí para-brisa, Patos Para-Brisa fortaleceu nós aí, ó. Agora sim, meu velho, ó. Só o filé, para-brisa novinho. Para-brisa não tinha vindo borracha assim nos cantos assim, ó. Tava só meio colado aqui, uma gambiarra raiada aqui que o Chuck Norris lá tinha feito, né? E agora para-brisa novo aí com borracha colada aí, agora sim. Patos Para-Brisa, pessoal de Patos aí que precisar aí. Chame eles aí, eu tô marcando aqui o Instagram deles aqui no cantinho também, o pessoal tá vendo aí. Já fortalece eles aí, seguindo eles aí, tamo junto. Salve, rapaziada! Então, rapaziada, eu esqueci de fazer umas gravações aí pra vocês aí. E vou estar mostrando algumas coisas que eu fiz aqui no carta de noite. O vídeo não vai ficar tão bom, mas tá valendo. Eu finalizar esse vídeo aí. Tá mostrando aí o que eu fiz, algumas coisas. E amanhã tem mole. O próximo vídeo é dando cacete. Se Deus quiser e ele quer. Então tá mostrando pra vocês aí, fiz uma propaganda aqui a respeito do canal. Tinha feito, pedido pro rapaz fazer do ômega. É, puxar, só que eu não tinha treino na hora. Pra tá medindo o vidro. Eu pedi ele pra procurar na internet. Ele cortou errado. Aí o adesivo que era pra pregar no ômega, eu preguei na caminhonete. E aí ficou tendo sendo os dois. Se liga. Hã? Omegazão com adesivão do canal aí, ó. Aí amanhã tem moi. Depois eu vou, com o tempo, eu vou dar um trato nessa carretinha, pintar ela de preto PU. O Omega vai vir no talento agora. Pra quem me acompanha no Instagram, viu um moído que a gente fez essa semana. Deu uns pau até com as rodas 18 novas. Levei o carro lá no meu amigo Ferrugem. Troquei óleo de caixa diferencial, do motor, né? A gente tem que fazer tudo, trocar os óleos tudo, porque o Chuck Norris lá que vendeu o carro fez alguma gambiarrazinha, fazer tudo de novo, pra ver o que é. Falo mesmo. Prendi o para-choque dele da frente, o William, né? Meu gambiarreiro, olha o adesivo na caminhoneta. Minha antena arrancou, só que eu tinha ganhado, eu tinha ganhado essa aqui também, ó. Aí coloquei essa agora, essa é grande, meu velho. Falou, galera, então é isso aí. Amanhã tem o MOI. Os farolzão de LED tudo aqui na frente agora. Os vidão de elétrico, forro de porta que o Serinho fez pra mim. E é isso aí, amanhã tem MOI então. Falou, rapaziada, então é isso aí. Agradecer a todo mundo que viu o vídeo até no final aí. Papai do céu, possa abençoar todo mundo. Deixe seu comentário aqui, que você assistiu o vídeo até no final. Deixe qualquer sugestão pra gente. É isso aí. Deixe seu like, compartilha com os amigos e até o próximo vídeo. Tamo juntinho. É nóis.